Fala aí, rapaziada, na dica Fast Food de hoje eu vou trazer a diferença entre gelco e catéter para perfuração de piercing. Pessoal, se inscrever e dar like não sobrecarrega sua conta do YouTube. Pelo contrário, nos ajuda ranqueando nosso vídeo e alcançando mais pessoas para serem ajudadas também. E é muito fácil, aqui você dá like e aqui você se inscreve, serei imensamente grato. Então, rapaziada, na aplicação de piercing tem gente que fica em dúvida, já me perguntaram: Marcelo, qual a diferença entre gelco e catéter? Gelco e catéter são basicamente a mesma coisa. Inclusive, se você for numa loja de materiais hospitalares, às vezes você fala gelco, eu já vi profissional não saber o que é gelco. Aí eu falei, catéter, aí ele sabia. Mas eu vou explicar agora para vocês a diferença que eu aprendi. O gelco nada mais é do que o conjunto. O gelco é tudo isso aqui. Catéter é apenas esse canudinho flexível. Então, agulha, juntamente com esse tubo flexível, o todo, o conjunto, é gelco. Só o tubinho flexível, catéter. Mas se você chegar numa loja de material hospitalar para comprar o gelco ou catéter, eles conhecem como a mesma coisa, isso é uma questão de costume. Então, todo mundo que aprendeu costuma comprar o gelco ou catéter da mesma forma.